chega também a vontade de ganhar e dar presentes. Você gosta de presentear no Natal? Que tal dar um presente que tem o poder de formar, divertir e encantar? Livros? Isso mesmo! Ter livros de presente e o encantamento das histórias estará sempre presente o ano todo! Neste ano, o Trilha da Leitura está novamente com a campanha Ler no Natal é muito legal! Isso mesmo! Doe livros novos e seminovos e participe dessa campanha! Sabe por quê? Porque ler no Natal é muito legal!